Alvorada do Reino, pelo Espírito Emmanuel, psicografado por Chico Xavier. Leitura 18. Na preparação do Reino da Luz. Chamados a substancializar o Evangelho de Jesus no campo da vida humana, de certo, nós outros, os espíritos encarnados e desencarnados, somos constrangidos a levantar em nós mesmos os alicerces do reino de Deus, adstritos, isto é, atados à verdade de que o céu começa em nós mesmos. Em razão disso, os antigos processos de construção palavrosa, através dos quais o verbo muita vez pretende superar o nível do exemplo, não podem constituir padrão às nossas atividades. Também nós possuímos o tesouro do tempo, muito mais expressivo do que a riqueza moedada. E, por isso, ao invés de criticar o companheiro que padece a obsessão da autoridade do ouro, seria mais justo operar com o nosso próprio trabalho a lição da bondade incessante, sem nos perder no vinagre da censura ou no nevoeiro da frase vazia. Nós, igualmente, guardamos conosco os talentos da fé raciocinada muito mais sólidos que os da crença vazada em cegueira da alma, competindo-nos deste modo não a guerra de revide ou condenação aos que não nos esposam os pontos de vista, mas sim a prática da tolerância fraterna e da caridade genuína, pelas quais os nossos companheiros de evolução e de experiência consigam ler a mensagem da vida maior, abandonando naturalmente as grilhetas da ignorância. Não nos bastará, desta forma, a confissão labial da fé como entusiasmo de quem se vê na iminência dos princípios superiores. É necessário saibamos comungar a esperança e o sofrimento, a provação e a dificuldade dos outros, abençoando os irmãos que nos partilham a marcha e ensinando-lhes, pela cartilha de nossas próprias ações, o caminho renovador, suscetível de oferecer-lhes a bênção da paz. Sem dúvida, milhões de inteligências se agregam à ilusão e à crueldade, descerrando aos homens resvaladouros calamitosos, preparando o domínio da morte e fortalecendo o poder das trevas. Todavia, a nós outros se roga o cérebro e o coração, para que o Cristo se manifeste em plenitude de sabedoria e amor nas vitórias do Espírito, por intermédio das quais a humanidade ainda na sombra será, finalmente, investida na posse da eterna luz. Se a tristeza e o desânimo te procuram, acende a lanterna da coragem e resiste ao sopro frio do desalento, prosseguindo no trabalho que a vida te confiou.